promise to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Fala, rapaziada do Mamutes Carejo, como é que vocês estão? Hoje a gente está trazendo um novo filme aí para vocês. Hoje apresentando Phaser 250. Esse canal ele é um canal exclusivo de manutenções, tá? Vai ter bastante brincadeira, bastante tirar dúvidas, o carro passando na rua e outro carro passando na rua. E ele vai ser um canal de informação técnica para estar trazendo o cliente mais próximo aí da oficina, tá? Que é uma Phaser 250 no 2015 e a gente vai estar fazendo que manutenção nela? Vai ser troca de óleo, Motul 2050, tá? Para ela, cliente que comprou. Vamos estar substituindo filtro de óleo, que já está na época. E de manutenção fora do comum, eu não sou muito fã de usar peça paralela, mas essa aqui eu confio para o modelo das 250 Yamaha, tá? Ele é um tensor catracado, não vou falar a marca, mas quem vê a embalagem vai saber. Ele é muito bom, eu nunca tive problema. Ele é uma peça paralela que eu uso e não me dá problema. Fora isso, eu sempre uso coisas originais, tá? Evita problema para o mecânico e para o cliente. E demais manutenções, pastilha traseira da Potenza, modelo semi-metálica, tá? Pastilha que eu recomendo, eu acho bem bacana. Ela traz uma qualidade bem legal, então eu tenho usado bastante. E tem até um vídeo que eu estou planejando sobre pastilha de freio. Eu peguei uma pastilha de freio de R$15 e vou mostrar a diferença de qualidade para vocês depois. E por último, que já chegou, tá? Disco de freio, a gente vai estar substituindo ele, cliente que comprou. E a gente vai estar fazendo essa instalação. Fora isso, tem mais duas coisinhas que eu vou estar fazendo na moto, que é o barulho no painel, tá? Que é um crônico das Phaser 250, ela quebra umas travinhas da carcaça, e aí vira um ruído infernal. E vou estar olhando a traseira também, deve ter alguma coisinha solta, que toda vez que passa em alguma lombada, alguma coisa, faz um barulho de cloc-cloc. Bom, por enquanto é isso, e eu vou trazendo as imagens aí conforme for acontecendo, tá bom? Segue aí, galera. Vamos que vamos para a manutenção agora. Bom, rapaziada, como eu falei, a gente vai fazer uma manutenção no tensor da corrente de comando. O que acontece? Esse tensor ele fica instalado no motor, deixa eu ver aqui só, desta maneira, tá? Esse aqui ele vai para frente, ele empurra uma guia, onde empurra a corrente do comando. Ele para frente, essa mola desgasta. Pra você entender, esse tensor da Phaser ele é super duro. E se eu fizer isso aqui na mão, ele tá voltando, ó. Isso não era para acontecer. Galera, desmontou o painel da Phaser, tá? Posso tirar 4 parafusos. Você vai retirar essa capa. E o que acontece? Ele tem essas travinhas aqui na parte superior do painel e elas afrouxam ou quebram. E isso gera um ruído a 3.500 para cima. Quando você acelera ou desacelera a moto, ele faz um rum, rum, e fica fazendo esse ruído. Não estraga nada, não impede nada, mas para quem gosta da moto sempre aliadinha, isso aqui vira um tormento psicológico. Então o que a gente faz? Desmonta a carcaça do painel inferior, tá? O painel tá inteiro, vocês podem ver. Tá? Não tem sinal de queda, nada, isso aqui acontece ocasionalmente. Então o que a gente faz? A gente passa uma fitinha dupla face aqui, ou aqui no painel, e cola ela. E a própria fita serve como um amortizador de ruído. E aí ele para de fazer uma vibração que fica aqui no painel, que é bem chato. Então esse problema aqui é fácil de resolver. Bom, galera, desmontamos a roda, tá? Vai ter sendo substituído o disco de freio.
circular. Substituir o disco de freio lá na roda, tá, gente? E aqui a gente vai trocar a pastilha e os 2 parafusos. Porque nós, como mecânicos, não economizamos em ferramenta de qualidade. Porque dá muito retrabalho. O cliente foi tentar substituir a pastilha em casa e usou uma Allen não muito boa. Tenta chegar bem próximo. Espanou o parafuso na pinça. E esse parafuso ele é chato de tirar. Como vocês veem, ele a cabeça dele já é a própria rosca, então ele vai para dentro da pinça. Isso aqui vai dar um certo trabalho pra gente tirar. Eu vou estar substituindo os 2 já. Bom, galera, estamos trocando o disco traseiro. Esse aqui é o que tá lá. Foco nele, Nino. Esse aqui é o novo, vamos tampar a marca. Não tô ganhando royalties. Bom, galera, aqui o desgaste é visual. Mas todo o disco ele vem com uma marcação de limite. Nesse caso tá aqui, ó. Deu foco aqui. 3,5 milímetros. Você nunca vai medir pela borda, como vocês podem ver, a borda fica ressaltada. Você tem que pegar um paquímetro de massa e medir pelo meio. É sempre aqui onde a pastilha corre. Se ele chegou a 3,5, tá na hora de substituir, tá? Então nunca deixa passar, isso aqui é segurança. O disco pode quebrar e não adianta, deixar assim também vai ficar estragando a pastilha. É isso aí. Bom, finalizamos a montagem do disco de freio, roda, pastilhas, conseguimos tirar o parafuso da pinça. Agora a gente vai fazer o trabalho de sangria de freio. Sangria de freio nada mais é do que substituir o fluido de freio. Isso é indicado a cada 10 mil ou de ano em ano. Então é legal estar fazendo para você sempre estar com a capacidade de freio da moto em dia. Então assim, mais do que fazer ela andar é fazer ela parar, primeiramente. A gente vai estar usando Motul 5.1, excelente fluido, e o freio dela vai ficar 0 bala. Bom, olha aí a cor do fluido, gente, bem escuro. Tá vendo? Quase transparente. Quando eu colocar o novo aqui eu vou mostrar pra vocês, vocês vão ver a diferença de cor. Aí, ó, galera, depois de trocado, ó, ele fica clarinho. Dá pra você ver até o fundo do reservatório. Capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Outro abandonado na Bahia, capitão de areia, capitão de areia, capitão de areia. Fala, rapaziada do Mamutes Garage, como é que vocês estão? Hoje aí estamos trazendo um novo... Fala, rapaziada do Mamutes Garage, como é que vocês estão? Hoje a gente está trazendo aí um novo vídeo com cacetada de cachorro latindo na porra da rua. Que é uma merda, cacete. É tomar no cu. Os cachorros estavam quietos até agora. Salve, galera do Mamutes Garage. Porra, cachorro! Tira uma foto, velho. Meu Deus, o cachorro não cala a boca, velho. Gente, cachorro aqui não falta. Toda vez que eu vou filmar, tem um cachorro, caminhão do gás, tem tudo passando na rua. O melhor trabalho que eu já tive! É o melhor que eu já tive. O melhor que eu já tive. O melhor que eu já tive.